Ei, feiosa metida. Eu vou te atormentar todos os dias nessa escola. O pai dela é tipo um médico de emoções e podia até curar se ela chorar. Sério mesmo? Ei, pra onde você acha que tá olhando? Tá com medinho, é? Só estiquei o braço, ele que veio na minha mão. Mentirosa, você não engana ninguém com essa história, garota. Você não tem como provar que foi eu. Você deixou certinho o seu punho marcado na cara dele.